irmã. Salta, irmã. Salta, irmã. A irmã tá aqui do lado. A última vez que eu passei com minha família foi em 1998. Então vem cá, entendeu? Eu tô aqui passando e eu tô muito feliz. Graças a Deus. Então pronto. Todos os tempos, eu tô muito, muito, muito feliz. E obrigado a todos. Aê!